Sou eu mesmo. Ô Léo, Oi. então você ganha dinheiro fazendo barulho pro pai. Atormentando as manhãs e a tarde. Ó, pra quem é novo aí no canal, esse daqui é meu filho mais novo. Bom demais? Bom demais. E aí ele traz esses carros pra cá. E quando o pai decide ficar uma de manhã em casa pra resolver uns problemas, ele faz barulho a manhã inteira. Agora ele tá passando veneno no banco. É? Produto. Fala um pouquinho da higienização pro pessoal entender. Como é que você faz, como é que você trabalha. Como que você iniciou? Fala um pouquinho, conta aí. Você vai fazer um corte? Não, pode. Mas que eu falo desde o começo? Não, só resume aí. Bom, foi logo uma saída da empresa, onde eu decidi abrir a empresa de higienização. E por meio de muitas pesquisas, a gente foi pesquisando equipamento, como é que ia fazendo as coisas, o processo todo. E aí a gente foi aplicando primeiro nos familiares, e aí a gente abriu o Instagram, abriu a empresa, abriu o MEI. E aí agora a gente atende a domicílio, carro a gente traz para cá, realiza o processo. O processo são a aplicação de produto, esfregação e a extração com a máquina. E tem que ter os produtos adequados, e a gente realiza todo o serviço aí de processo de limpeza de banco, carpete, teto, sofá, cama, tudo. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Se tiver pano e Espuma. nós tá limpando. E essa aqui é o produto essencial, né? É a máquina, a extratora. E esses dias ela deu um problema, quem que consertou pra você? Fala aí pro pessoal. Senhor Fábio, né? Deu problema no rolamento. A gente não filma tudo que acontece no dia a dia, mas... Enfim, a peça custava o que? Uns 400 reais a peça? Aquele rotor? Aquele rotor? É. O motor todo é 700 reais original. Então nós conseguimos resolver com uns 50. Foi 2 rolamentos de... Deu 40 reais os rolamentos. Então a gente trocou o rolamento dela e tá aí. Mas estourou rápido, né? Foi o que? Um ano? Um ano. Um ano de máquina. Mudou o barulho. É isso aí. Pipocou. Então é isso aí, pessoal. Aí, ó. Ele traz pra casa, faz, paga a faculdade dele, se vira, né, Léo? Graças a Deus. Não depende do pai. Aí, pessoal, fiquei amanhã em casa. De tarde eu tô voltando pra chácara, né? Porque o pedreiro hoje de manhã não ia. Fui resolver os negócios. E aí o Leonardo trouxe um carro pra lavar aqui. E aí é o que vocês viram aí. É o barulho. É intenso, mas ajuda ele no financeiro. Paga as contas dele, paga a faculdade dele, enfim. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E aguarde próximos vídeos aí lá na chácara. Valeu!